Significado de sonhar com ameixa: amarela, vermelha, roxa, preta, seca, madura no pé. Sonhar com ameixa é uma experiência onírica intrigante que pode carregar significados e simbolismos importantes. Muitas vezes, os sonhos podem nos oferecer vislumbres de nosso subconsciente e nos fornecer informações sobre nossa vida e emoções. Neste guia completo, exploraremos diversos cenários de sonhos relacionados a ameixas e suas interpretações. O que significa sonhar com ameixa? É bom ou ruim? Sonhar com ameixa pode ter diferentes significados, e a interpretação do sonho dependerá do contexto específico e das emoções envolvidas. Vamos explorar algumas possíveis interpretações: Abundância e prosperidade A ameixa é uma fruta saborosa e nutritiva. Sonhar com ameixa pode representar um período de abundância e prosperidade em sua vida. Fertilidade e criatividade. Em algumas culturas, a ameixa é associada à fertilidade e à criatividade. Sonhar com ameixa pode indicar o desejo de criar algo novo ou potencial para a realização de projetos criativos. Renovação e ciclos da vida. A ameixa é uma fruta sazonal, que marca os ciclos da natureza. Sonhar com ameixa pode simbolizar a renovação e a mudança em sua vida. Doçura e prazer. A ameixa é uma fruta doce e suculenta. Sonhar com ameixa pode indicar que você está buscando momentos de prazer e satisfação em sua vida. Cuidado com a saúde. A ameixa é rica em nutrientes benéficos para a saúde. Sonhar com ameixa pode ser um lembrete para cuidar melhor de sua saúde e bem-estar. Gratidão e apreciação. Sonhar com ameixa pode representar a gratidão pelas coisas boas em sua vida e apreciação pelo que você tem. Vulnerabilidade sensibilidade A ameixa é uma fruta delicada. Sonhar com ameixa pode refletir uma sensação de vulnerabilidade ou a necessidade de proteger suas emoções. Significado de Sonhar com Ameixa: Sonhar com ameixa amarela. O sonho com ameixa amarela pode ser um sinal auspicioso. Essa cor vibrante geralmente está associada à felicidade, alegria e prosperidade. Se você sonha com uma ameixa amarela suculenta e doce, isso pode indicar que momentos felizes e gratificantes estão a caminho. Ameixas amarelas também podem simbolizar amizades sinceras e relacionamentos harmoniosos. Sonhar com ameixa vermelha: Quando a ameixa em seu sonho é vermelha, é importante prestar atenção nas emoções que esse sonho evoca. A cor vermelha está ligada à paixão, energia e força, mas também pode representar raiva ou tensão emocional. Esse sonho pode indicar que você está vivendo uma intensa paixão romântica ou um momento de conflito em seus relacionamentos. Sonhar com ameixa roxa A ameixa roxa nos sonhos pode simbolizar transformação e espiritualidade. Essa cor misteriosa sugere que mudanças profundas podem estar acontecendo em sua vida ou que você está buscando uma conexão mais profunda com sua espiritualidade interior. Preste atenção à sensação geral do sonho para obter mais pistas sobre seu significado. Sonhar com ameixa preta. Sonhar com ameixa preta pode ter diferentes interpretações, dependendo do contexto do sonho. Por um lado, a cor preta pode representar mistério e poder oculto. Assim, sonhar com a ameixa preta pode indicar que há aspectos desconhecidos em sua vida que precisam ser explorados. Por outro lado, esse sonho também pode alertar para a necessidade de cuidar melhor de sua saúde e bem-estar. Sonhar com a ameixa seca. A ameixa seca em um sonho pode ser um lembrete de que você precisa aprender a deixar o passado para trás e seguir em frente. Tal como a ameixa desidratada que antes era suculenta e agora está enrugada, esse sonho pode indicar que você está segurando-se a lembranças ou situações que já não lhe servem mais. É hora de se libertar e permitir-se crescer. Sonhar com uma mecha madura no pé Quando você sonha com uma mecha madura no pé, esse sonho pode representar oportunidades frutíferas à sua disposição. Assim como a meixa está pronta para ser colhida, você também pode estar prestes a colher os frutos de seus esforços e conquistas. Aproveite essa fase positiva para avançar em seus objetivos e projetos. Significado de Sonhar com a Meixa: Sonhar com a Meixa Grande. Sonhar com a Meixa Grande pode sugerir que grandes eventos ou mudanças estão chegando em sua vida. Essa visão onírica pode ser um lembrete para estar preparado e aberto a novas possibilidades. Uma ameixa grande e suculenta pode representar oportunidades emocionantes, que podem trazer tanto alegrias quanto desafios. Sonhar com a ameixa amarela-verde. Quando uma ameixa parece ter uma tonalidade entre amarelo e verde em seu sonho. Isso pode simbolizar um momento de transição e crescimento pessoal. Esse sonho sugere que você está em uma fase de desenvolvimento e aprendizado, e é essencial abraçar essa evolução com entusiasmo e otimismo. Sonhar com um Pé de Ameixa Amarela Carregado. Sonhar com um pé de ameixa amarela carregado com frutos maduros pode ser uma representação visual do sucesso e da abundância que você alcançou ou está prestes a alcançar. É uma imagem poderosa de prosperidade e realização. Aproveite essa energia positiva para compartilhar sua felicidade com os outros e colher os frutos de suas ações. Sonhar com árvore de ameixa amarela. Uma árvore de ameixa amarela em seus sonhos pode ser um símbolo de nutrição e crescimento pessoal. Assim como as árvores fornecem sustento e abrigo, esse sonho pode indicar que você está se sentindo seguro e bem cuidado em sua vida. Também pode ser um lembrete para nutrir seus objetivos e desejos, permitindo que cresçam e floresçam. Sonhar com árvore de ameixa. Quando você vê uma árvore de ameixa em seus sonhos, isso pode ter uma conexão com suas raízes e origens. As árvores simbolizam estabilidade e aprofundamento, e esse sonho pode estar ligado à importância de suas conexões familiares e histórico-pessoal. Use esse sonho como inspiração para fortalecer seus laços com aqueles que são importantes em sua vida. Sonhar com bolo de ameixa Sonhar com bolo de ameixa é uma visão deliciosa que pode evocar sentimentos de celebração e união. Esse sonho pode estar relacionado a momentos festivos ou comemorativos em sua vida. Também pode simbolizar o compartilhamento de prazeres simples com amigos e familiares, fortalecendo os laços afetivos. Sonhar colhendo ameixa. Quando você sonha em colher ameixas, isso pode ser um sinal de que é hora de desfrutar dos frutos do seu trabalho árduo. Esse sonho sugere que você está alcançando suas metas e que é o momento certo para colher as recompensas. Aproveite esse período de conquistas e reconhecimento merecido. Sonhar com pé de ameixa. Sonhar com pé de ameixa pode estar relacionado à sua conexão com a natureza e com o ciclo da vida. Os pés das árvores são fundamentais para sua sustentação, assim como nossas raízes nos mantêm equilibrados. Esse sonho pode ser um lembrete para se reconectar com a terra. Agradecer pelas suas origens e encontrar força em suas raízes pessoais. Sonhar com pé de ameixa amarela. Quando pede pé de ameixa é amarelo em seu sonho, isso pode reforçar a ideia de prosperidade e sorte que está se aproximando. Essa visão onírica pode indicar que você está no caminho certo para alcançar seus objetivos financeiros e materiais. Mantenha-se otimista e focado em suas ambições, pois a colheita de boas oportunidades está próxima. Sonhar com o pé de ameixa madura. Sonhar com pé de ameixa madura pode refletir a maturidade emocional e a sabedoria que você está adquirindo ao longo do tempo. Assim como as ameixas maduras, você está amadurecendo e aprendendo a lidar melhor com as situações da vida. Esse sonho pode encorajá-lo a confiar em si mesmo e a confiar em suas habilidades. Sonhar com plantação de ameixa Uma plantação de ameixa em seus sonhos pode ser uma representação visual da abundância que a vida tem a oferecer. Esse sonho sugere que você está cercado por oportunidades e que seus esforços têm potencial para prosperar.